Você começou a trabalhar em uma nova empresa há pouco tempo e quer dicas de como se destacar nesse novo desafio na sua carreira? Então fique atento, porque o nosso consultor de carreiras vai nos trazer todas as dicas sobre esse assunto agora. Rodolfo, boa noite! Boa noite, Darcy. Muito obrigado pelo tempo novamente. Agora, fala uma coisa pra gente. A frase, a primeira impressão é a que fica. Faz sentido quando o assunto é ser novo na empresa, Rodolfo? Sim, faz todo sentido. Você tem que chegar mostrando a que veio, né? Mostrando o seu talento. Só tem que tomar alguns cuidados, né? Eu tive um líder no passado, quando eu comecei minha carreira, era garoto, ele falava para mim assim: você não pode ser igual vassoura. Eu falei assim: como assim igual vassoura? Eu falei: a vassoura é aquela que quando você compra, ela é nova, ela sai varrendo muito bem. Com o tempo, ela vai esfregando, esfregando e não varre nada. Então, eu quero você varrendo sempre muito bem. E quis dizer o seguinte: mantenha sempre o alto desempenho, né? Ou seja, a primeira impressão é a que fica, mas você tem que causar uma boa impressão todos os dias. Ah, tá. Não vale ser só no começo. E sobre a cultura da organização, o que você recomenda assim que seja observado para aquele que começou e ainda não conhece muito bem? Perfeito, Das. Para quem está entrando numa empresa nova, independente da experiência que ele tenha, muito ou pouca, mas se ele é novo numa empresa, é muito importante que ele entenda qual é a cultura da organização. Ou seja, como que a organização trabalha, quais são os valores da organização, como que ela valoriza, por exemplo, o trabalho. Tem empresas que valorizam a participação de cada funcionário. E tem empresas que é aquela cultura meio do quem pode manda, quem tem juízo obedece. Eu sou o chefe, você é funcionário. Tem empresas que valorizam a entrega rápida do trabalho. Tem empresas que valorizam uma entrega um pouco mais demorada, mas perfeita. Entende? Então você tem que entender qual é a lógica, qual é a dinâmica da organização onde você trabalha, para você saber como é que você vai entregar os melhores resultados dentro das expectativas dela. É importante saber quais são as expectativas sobre o nosso trabalho? Quem devemos procurar assim para tirar essas dúvidas, por exemplo? Sempre, sempre com o gestor. Você tem que ter um canal direto, uma conversa franca com o teu gestor para saber dele, bem, de uma forma bem explícita mesmo, quais são as expectativas que ele tem sobre o teu trabalho, sobre as tuas atitudes, os teus comportamentos, sobre a sua forma de agir e de fazer o seu trabalho, né? Então, não adianta escutar de conversinha de um ou de outro, vai conversar sempre com o teu gestor, porque é ele que vai cobrar de você, é ele que vai te promover ou é ele que eventualmente pode até te demitir. Saiba sempre com o teu chefe, com o teu líder, com o teu gestor, quais são as expectativas dele com relação a você e as suas entregas ao seu trabalho. Agora, Rodolfo, sobre ser promovido, é preciso entender aí quais são as regras da empresa. É muito importante, eu acredito. Agora, como saber sobre essas regras? Perfeito. Novamente, o gestor vai te ajudar demais com isso. Tem empresas que têm regras mais rígidas. Eles vão falar para você, olha, de tempo em tempo, você vai ganhar um abono, você vai ganhar tantos por cento de aumento. Se você fizer uma faculdade, você pode ter um aumento em tal lugar. Se você fizer uma pós-graduação, você pode galgar tal cargo, né? Se você fala mais um idioma, você vai estar apto a alguma coisa. E repare bem, eu sempre falo a seguinte coisa: você está apto a, você está pronto para. Nunca existe uma garantia que se você fizer alguma coisa, você vai ser promovido. Porque tem uma série de fatores que independem da nossa vontade. Como, por exemplo, orçamento, mercado, situações extra-empresa, né, que afetam diretamente. Mas sempre conversando com o teu gestor, ele vai te dar qual é a política, por exemplo, se a empresa tem, né, da parte de promoção interna. É a política de cargos e salários. Tá, mas não fica pretensioso por parte deste novo colaborador já chegar perguntando sobre isso? Como abordar isso aí de uma forma mais assertiva? Tá bom. É, na verdade, você não é que você tem que dar uma volta. Às vezes, numa conversa tranquila, quando você estiver, por exemplo, fazendo um levantamento com o teu líder sobre os valores, a cultura, as expectativas, você fala: perfeito. E me diga uma coisa, chefe, o que eu tenho que fazer para conseguir realmente crescer dentro da empresa, evoluir dentro da empresa, dar cada vez mais, entregar cada vez mais e ser reconhecido por isso? Né? Então, repare que é uma conversa franca, não é uma conversa de estou apenas pedindo para ser promovido. Eu estou perguntando o que eu tenho que fazer, o que eu tenho que me qualificar, o que eu tenho que entregar
para ter esse reconhecimento por parte da organização. Certo. Agora, sobre postura da pessoa. A gente vê, assim, novos chegando na empresa, né? E outros falando assim, ah, aquele é quieto demais, aquele fala demais. Qual é a postura ideal para se estar dentro de um grupo assim? Eu sempre falo que, nesse momento, a melhor coisa é você ficar um pouco mais quietinho, ouvir mais. Aos pouquinhos você vai saindo, aos pouquinhos você vai entendendo como é que funcionam as coisas, quem é quem dentro da empresa. Eu sempre digo, não converse muito, não fale muito, não abra muito da tua vida para as pessoas. A tua vida é a tua vida, né? Mas quando chega dentro da organização, chega mais na sua, chega mais quieto, porque está todo mundo te observando. Exato. E se você começar a falar demais, você pode ser uma pessoa, sei lá, não tão bem vista. Então, ouça mais, entenda como é que funcionam as coisas, quem é quem dentro da empresa, procure aprender, não tenha medo de me ensinar alguma coisa, onde é que eu vejo tal coisa. Eu sempre falo, fale menos e ouça mais. Tá certo, essa é a sua dica final aí para quem acabou de ser contratado, né? Tenha postura, fale menos, ouça mais. Obrigada, Rodolfo. Exatamente isso, Dácio. Você conseguiu resumir muito bem. Um abraço para você. Um abraço grande para todos. Tchau, tchau. Obrigado.